Vai? Tem alguém em casa? Disponível. As pessoas não vão. E lá não vai nada, não. As duas vão. A gente, isso é possível. Maria, você tá bem? Tô sim, é que eu tô um pouco assustada hoje. Desculpa, tá tocando aqui essa hora, mas seus pais não voltaram? Pela hora que eles saíram, eu achei que fosse não voltar tão cedo. Não, eles foram viajar. Uma coisa de última hora, acho que foi a trabalho. Estranho viajar assim, de uma hora pra outra, né? Bom, mas de qualquer forma, quando eles chegarem, você me avisa, porque eu tenho um recado pra dar pra eles e... Ah, tá, aviso sim, sem problema. Você escutou um grito agora há pouco? Um grito? Ah, claro que escutei. É porque assim, eu tenho muito medo de barata, sabe? Mas pareceu uma barata lá em casa, mas o carro já matou já, pode ficar tranquilo. Ah, que bom, foi só barata, não foi nada mais, sei lá, grave. Não, que isso, mas eu vou indo, tá? Porque já tá tarde, eu acho que você deve estar cansado. E... Ah, tá ok então, pelo menos. Alô? Alô?